casa, comprou um salgadinho. Olha, esse aqui é do dia, é batata ruffles do dia. A gente comprou também um Doritos do dia. Vamos ver se é bom, né? É, vamos experimentar. Normalmente a batata ruffles deles, assim, dos supermercados, é boa. É, acho que acertamos, mas já o Doritos, que é bem diferente, é difícil, né? É, batata ruffles. Doritos, é. A gente comprou uma mortandicha também, que aqui é mais difícil assim, de a gente encontrar as mortadelas que a gente gosta. Aí a gente vai ver se essa é boa também do dia. A gente comprou também uns joguinhos naqueles brechós, sabe? E uns bonecos e tal. Que é os brechós que ajudam as pessoas, né? Ajudam instituições. E tem coisas baratinhas. Então a gente aproveitou. Então vamos mostrar pra vocês tudo depois. Ó, essa mortadela que a gente comprou. A gente comprou uma mortadela de peru do continente, que ela é bem boa. Agora essa aqui é a mortadela normal. Sim, essa é boa também. E essa ruffles aqui. Batata ondulada. E vamos ver se esse é bom. É 44 cêntimos esse aqui. E ele é 88, que nós estávamos na promoção. Vamos provar. E aí, compramos uns joguinhos. Esse aqui da galinha. Agora ele quebra a cabeça também. Eu quero fazer umas coisas diferentes pro canal. Porque o canal vai ser de coisas que eu gosto. Não, não, de coisas que eu. Que é o meu mundo, assim. Então, é isso que eu vou fazer: complementar com coisas que eu gosto. Quero fazer uma programação mais certinha e tudo mais. Vamos ver como é que acontece. E também, nós compramos, ó, tudo isso de chicletes da Fini, diferentes, assim. Então tem de Coca-Cola, tem aqueles ácidos e tal. E aí a gente quer experimentar também pra mostrar pra vocês, certo? Parecido com o Doritos, não? Tem parecido com o resto. Mas eu acho melhor. Pra mim, o Doritos foi igual. Eu gosto enjoado, assim. Porque eu tô enjoando muito fácil de comer Doritos. Então nem tô comendo mais. Agora a gente vai comer a batata. O Gabi vai fazer a massa, tudo bonitinho, corn dog sem farinha de milho, né? A gente vai fazer com massa feita em casa mesmo, porque aqui não tem massa de pastel e tudo mais, então a gente vai tentar fazer com massa normal. E é isso. Agora daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que é.
pro vlog. Tá, é pro vlog. Hoje a gente vai gravar o vídeo sobre os chicletes Fini. Estamos aqui todo um aparato cheio de coisas que nós vamos gravar o vídeo. Estamos gravando vários vídeos e olha, tem um tripé e tudo mais, né? Eu sou profissional, mas profissional, só que não. Tá me dando até um frio aqui na barriga, nessa região aqui, ó. Então, gente, tudo bem? Hoje eu pretendo cortar estes lindos cabelinhos que eu deixo crescer desde 2013, que acho que foi a última vez que eu cortei, assim mesmo, que eu cortei, tipo, não. Eu cortei, acho que aqui em 2012, aí depois eu deixei crescer, daí, tipo, eu cortei aqui, eu acho, em 2014, não, 2015, que eu comecei a fazer o canal, cortei aqui, daí desde então eu deixo crescer. E eu já tive cabelo bem comprido na minha adolescência, até iniciar a faculdade. E no segundo ano da faculdade eu cortei o cabelo. Não sei se era o segundo ou terceiro ano da faculdade, eu cortei bem curtinho assim aqui, todo desfiado. E, pois é, agora eu tenho pensado muito que eu quero cortar o cabelo, quero deixar ele mais curtinho e tal e tal. Então, eu tô aqui pra compartilhar essa indecisão, porque eu tô muito indecisa. Mas ao mesmo tempo agora eu decidi fazer. Vamos tentar. Tem um corte aí que tá rolando na internet, uma maneira que as gurias estão fazendo e que a gente vai tentar fazer agora, vai tentar reproduzir. E eu espero que dê certo. Vamos lá, vou começar. Vou falar que pentear o cabelo primeiro, óbvio. Então eu vou pentear e tem que dividir ao meio, porque eu uso ele pro lado, né? Se esse vídeo não for ao ar, você já sabe, eu não cortei o cabelo. Acho que ficou uma partezinha. Feito isso, daí tu vai cortar. Vai cortar. Vai colocar outra borrachinha onde tu quer cortar. E aí, eu pensei mais ou menos aqui. Eu não sei que tamanho vai ficar mesmo, né? Então é melhor eu botar um pouco mais abaixo do que eu gostaria. Eu quero que o cabelo fique aqui. Acho que botando aqui. Maquininha, bzzz, que ele cortava bem retinho. Oi? Já tô com. Hum? Foi ou não foi? Oi? Já cortou? Hum? Já cortou? Solta assim. Ué?
Gente, olha aqui o meu cabelinho. Mais um cavanhaque. Ai, muito cabelo, meu Deus. Ai. Agora eu vejo e fiquei horrível. Eu vou guardar isso aqui pra fazer uma franja, né? Um aplique, caso dê tudo errado. Ai, que horror! Meu Deus, ficou muito curto! Eu fui assim, ai, meu Deus! Agora eu vou soltar. Ah, entendeu? Não deu diferença, amor. Não, é, ficou esse bonito. Não deu muita diferença. O quê? Ficou bonito, não deu diferença. Não deu muita diferença. Olha aqui, tem umas... Não, claro, ficou bem mais curto. Não, muito mais curto demais. Não, tipo, aspecto assim, visual, não... Não deu muito. Achei que ia estranhar mais, mas não. Tá normal. É que assim tu não vê muito. Se fosse mais curto, mas assim tu não vê muito. Olha aqui, o rabinho. Antes era uma rabona. Olha aqui, esse cabelo aqui fica curto. Eu tinha pensado aqui, ó. Não sei, eu vou me acostumar esses dias. E aí depois a gente pensa melhor. Tinha que tirar esses fios aqui, ó. Ele fica meio estranho assim e eu não gostei muito do nosso corte reto. Então ele vai dar mais uma cortada pra mim e eu acho que ele vai ficar um pouco mais curto, talvez do jeito mais próximo do que eu queria, assim, que eu tava querendo curtir. Curtir não. Um pouco menos do que médio. Bem pouco. Bom, vamos ver. Ele vai só emparelhar, né, amor? Pra eu me acostumar, acho que tá bom, porque eu queria aqui, ó. Então, pra eu me acostumar, acho que tá bom. Aí depois a gente vê se corta mais. Pessoal, depois de todo esse sofrimento, eu tô até suando aqui no sapatinho. Olha aqui, ó. Tchau, cabelo! Ai, tamanho desse vídeo. A minha mãe? Por quê? Eu cortando todo o cabelo. Não, a mãe corta, ela não se importa. É deixar eu loira, daí sim ela se importa. É o próximo passo. Ela me mata. Ela já não tá gostando que eu tava usando boné. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Eu tô aqui tentando me acostumar, mas eu acho que vai dar certo. Eu queria cortar um pouquinho mais curtinho. Mas vamos deixar assim por um tempinho pra ver se eu realmente quero um pouco mais curto ou se vou deixar assim pra me acostumar. Porque não é fácil, olha quantos anos com esse cabelão assim. Mas ele já tava muito feio, assim, já também não tava gostando de cuidar dele, sabe? Eu queria um cabelo mais fácil pra poder arrumar, pra poder fazer aqui em casa, fazer outras coisas. E eu só tinha a vontade de deixar ele liso e deu, sabe? Porque é difícil cuidar de cabelo. Então tá, pessoal. Tchau!